O grupo educacional Procampus está inovando mais uma vez no sistema de ensino e a partir de 2021 os alunos do quinto ano vão ter iPad individual como parte da aplicação do programa Apple Education. Inovação na forma de ensinar. Um processo de transformação que o grupo educacional Procampus realiza através do programa Apple Education, que utiliza iPads como ferramenta pedagógica, uma parceria com a Apple. Aqui na escola, cada aluno tem um iPad no momento da aula, e nesse iPad tem todas as ferramentas e dispositivos em que ele desenvolve a questão da linguagem de programação. Essa turma é de alunos do quarto ano. Jossan e Lívia lembram de trabalhos já realizados utilizando a ferramenta e das facilidades que ela proporciona. Eu acho que é melhor, né? Porque praticamente porque as pessoas podem fazer acessar de forma mais fácil as tarefas e fazer elas bem mais rápido que elas demorariam. Eu acho bem mais divertido, né? Porque a gente faz, vamos dizer que jogando e usando a tecnologia. Alunos de séries mais avançadas, Milena e Misael, destacam a evolução do projeto que estimula o aprendizado em diferentes idades. A tecnologia, de uma certa forma, ela já está inserida no nosso cotidiano. Então, trazer uma coisa que já é da nossa convivência facilita muito o aprendizado em si. Utilizando a ferramenta, a pessoa fica mais preparada para o mundo de hoje em dia, que é cheio de tecnologia, que é mais voltado para apresentações, tanto no trabalho quanto na vida no dia a dia. Para 2021, a meta é ampliar o programa, tornar individual o iPad para cada aluno do quinto ano. Durante os quatro próximos anos, todos os nossos alunos do ensino fundamental terão um iPad. Isso vai fazer com que os nossos alunos possam evoluir nos dois aspectos, criatividade e coding, né? E agora, podendo levar o iPad para casa, a gente sente que a parte pedagógica vai evoluir muito. No atual cenário de pandemia, mesmo com as restrições de prevenção da Covid-19, os alunos tiveram um acompanhamento adequado. A tecnologia é voltada 100% para o aprendizado. Todo aluno vai ter um dispositivo supervisionado pela escola, totalmente direcionado para a área educacional. Então, ele é um dispositivo Apple, é um iPad com 100% de sua capacidade. Entretanto, as configurações de conteúdo são todas gerenciadas pela escola, mesmo remotamente. No Piauí, o grupo educacional Procampus é o único a trabalhar essa parceria com a Apple. A meta agora é buscar a certificação. Hoje nós temos 90% dos professores certificados já e estamos começando com o quinto ano. E aí, nos próximos quatro anos, a gente termina e com certeza virá a certificação Apple.